Pessoal, vamos falar sobre as brigas entre os apoiadores do seu Jair, que parece que está dando uma confusão danada essa história aí. Essa notícia foi sugerida por Anônimo e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, né? Enfim, a Folha de São Paulo está aqui noticiando com muita alegria: brigas na base do Bolsonaro crescem e podem respingar na campanha, né? E veja, isso é normal, tá? Qualquer movimento que tenha político vai ter briga na base. Os movimentos que não têm briga na base são aqueles que não têm base grande o suficiente para terem briga, né? É mais um motivo pelo qual você acha estranho a posição do seu Inacinho lá na corrida presidencial, porque o cara, em tese, já praticamente ganhou a corrida, segundo dizem, né, as pesquisas aí, o pessoal, e, no entanto, você não vê ninguém brigando, disputando para ser ministro, brigando, né, por interesse político, nada, o negócio é uma paz, parece uma paz de cemitério, assim, aquela coisa assim, realmente, né? Enfim, mas eu deixo isso aí para outro momento, né? O fato é que, por um momento, a base do Bolsonaro está parecendo os grupos anarcocapitalistas também. Aqui a gente adora fazer isso, cara. É assim, é um brigando com o outro, cara. É impressionante. Se você olhar de ontem para hoje, saiu uns três vídeos do Alexandre Porto criticando o Cogos, e depois o Cogos criticando o Rafael Hayde, depois o Rafael Hayde criticando não sei o que lá. Não, o Rafael não. O Rafael costuma não entrar nessas brigas. Aliás, é uma postura que eu também costumo não fazer. Mas, no final das contas, tem um monte de gente brigando com um monte de gente. No Twitter, então, meu amigo, sai de baixo, que tem de ANCAP brigando com ANCAP no Twitter. É uma coisa. Agora, esse negócio aqui, olha só, vamos ler o que tem aqui de discussão na base do Bolsonaro, né? Primeiro torpedo foi disparado pelo escritor Olavo de Carvalho, dizendo que não era, que foi usado como garoto propaganda. Aí não sei o que lá, o Sérgio Camargo falou não sei o que lá, o Alan dos Santos falou não sei mais o que, o Silvio não sei o que lá, enfim. Ou seja, é igualzinho os grupos ANCAP, cara, é a mesma coisa. Um brigando com o outro, achando que não, mas você usou uma palavra que não foi adequada, e você descreveu a coisa errado e não sei o que lá. Eu acho que aqui tem um problema adicional nessa história toda, que é justamente a questão do período eleitoral, né? O período eleitoral está chegando aí, e, por exemplo, lá em São Paulo, você já tem uma disputa entre duas pessoas ligadas a Bolsonaro que querem disputar o governo de São Paulo. As duas têm muitas chances, o Tarcísio e o Weintraub. O Salles, o Ricardo Salles, também está ali meio que por fora, tentando pegar uma boquinha no Senado lá, ou talvez também disputar o governo de São Paulo. Eu acho isso ótimo, haverem vários candidatos ali, eu não vejo problema nenhum. Eu até falei, fiz um vídeo sobre isso falando há um tempo atrás, e parece que eles vão com essa solução mesmo. Vai disputar, quem quiser disputar, disputa, e aí no segundo turno se une, né? Eu acho que realmente é a melhor alternativa nesse caso. Outra coisa, a Folha colocou a Janaína Pascoal como base de apoio do Bolsonaro, né? Dá para ver quando a pessoa é de esquerda por esses detalhes, né? A Folha é de esquerdista pra caramba, encaixou a Janaína Pascoal aqui, né? Eu vejo a Janaína como muito independente, ela tem uma posição dela muito independente mesmo. Eu acho até mais próxima da posição do Sérgio Moro do que da posição do Jair, né? Seu Jair. Mas enfim, né? Tá aqui, botou aqui junto também, a disputa pelo Senado, pelo Palácio dos Bandeirantes. Então, isso certamente gera um problema, né? Essa disputa por cargos agora é muito, muito significativa, porque tem realmente, isso é um bom sinal, é sinal que tem uma boa base, tem um grande conjunto de nomes para disputar vários lugares, ao contrário de, por exemplo, o PSDB e o PT, que estão aí caçando gente para ver se acha alguém que tenha alguma relevância política para disputar alguma coisa, porque não acha, a base deles está desmanchada, não tem nada ali, né? Já meio que se entregou às baratas. Silêncio de cemitério é o que se vê na base do PT e do PSDB, né? Mas enfim, isso daqui não me preocupa, eu acho que é natural haver esse tipo de disputa mesmo. Eu diria para o pessoal aí da direita, o pessoal conservador, a mesma coisa que eu falo para muitos libertários também. O movimento libertário, ele é um movimento tradicionalmente individualista. A gente prega justamente a liberdade individual, a mínima influência do Estado no indivíduo, o direito das pessoas de fazerem o seu próprio caminho. Então é natural que num movimento desse tipo você tenha várias lideranças. Ninguém espera que exista um grande diretório central dos libertários que vai emitir lá o Estatuto Libertário do ano, não sei o que lá, indicando as horas. Não, é um monte de gente, cada um pensando por si. É isso que a gente prega, não poderia ser diferente, né? E a direita também, os conservadores também, como veem muito essa coisa de Estado mínimo, de você ter mais liberdade individual, prezam pela liberdade individual,
automaticamente eles acabam tendo isso também. É o contrário da esquerda, que tem aquele negócio lá, não, eles fazem foro de São Paulo, determinação do diretório geral, de não sei o que lá, e aí todo mundo obedece, coisa e tal. É aquela hierarquia maluca, louca de regime comunista que eles acabam propagando por lá, né? Para eles isso tá ok, né? A ideia deles mesmo é essa. É o comunistão global, né? Enfim, eu não vejo isso aqui com problema. É lógico, vai ter aí um arranhão ou outro em uma pessoa ou outra. Mas no final das contas, a saída parece que já está dada aí. O que vai decidir mesmo vão ser as urnas. Vamos ver para que lado que vai as urnas aí, quanto dessas pessoas podem chegar do outro lado. Eu só peço uma coisa à base bolsonarista: olhem para o Rio de Janeiro, por favor, olha para cá. Tá todo mundo disputando o governo de São Paulo, a gente não tem, só tem socialista aqui no Rio, pelo amor de Deus. Vem alguém para cá, vai, faz esse favor para a gente. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.